A história de empreendedorismo de hoje surgiu da necessidade da Fernanda, mãe de quatro filhos, conseguir mão de obra qualificada para trabalhar na casa dela. Descontente com as indicações que conseguia, ela viu ali a oportunidade de montar um negócio. Chamou a amiga Ana a Paula e, juntas, criaram uma empresa de seleção de mão de obra personalizada. Com a minha experiência, junto com a minha formação, eu comecei a. Melhorar esse serviço e identifiquei a necessidade também no mercado, porque minhas amigas, parentes, todo mundo tinha o mesmo problema que eu. Do ano passado para cá, nós já aumentamos 100% o faturamento. Né? Fernanda, esse crescimento levou vocês a procurar o Sebrae por quê? Uh, porque nós precisávamos de um apoio uh, nessa parte administrativa, né? Uh, começamos a identificar muitas entradas, uh, começamos a identificar uma necessidade de, de uma planilha até mais qualificada. Soluções simples. Muito simples, muito simples e práticas. Né? A gente conseguiu entender bem as planilhas, apesar de terem bastante itens uh, que a gente não estava acostumado a conhecer, mas eles nos ensinaram muito bem e agora estamos indo para outros processos. Raquel, como foi o trabalho de identificar os problemas da Precisa? Então, na, na Precisa Serviços, nós iniciamos pelo trabalho de diagnóstico de gestão, para identificar as necessidades que elas tinham em termos de gestão. A partir disso, nós criamos um plano de ação para começar a trabalhar alguns pontos. O primeiro deles foi a estruturação da área financeira. Os programas do SEBRAE estão todos eles na internet? Vocês fornecem esses programas? Como é que funciona isso? Sim, no nosso site do SEBRAE RS tem várias uh, informações, Parte de capacitações ou de consultorias, seja em gestão ou tecnológica, mas também a gente conta com unidades para uh, o empresário que desejar ter um atendimento presencial.